Meu Deus! Você tá sentindo o que, Angélica? Salve, rapaziada! Beleza, tá começando mais um episódio até aqui no canal. Gente, hoje nós vamos fazer um vídeo super da hora, né, Agatha? A gente vai na cachoeira, gente, aqui perto da minha casa. Gente, se eu abrir a janela da minha casa, cai até uns pingos de cachoeira de tão perto. Gente, tá vendo aquela montanha? Não sei se vocês conseguem ver direito. A cachoeira lá. Nós vamos fazer umas brincadeiras, gente. Tipo uns desafios dentro da água. Gente, a água de lá é muito molhada, sabe? É mais molhada do que no clube. Ah, não, é seco. Ó, e o Keyce tá filmando. Vai lá, Keyce, fala. Então, gente, bora pra cachoeira. Gente, a Agatha, de meia pra ir pra cachoeira. Ela é demais, né? Eu não, babuço. Que isso? Que marmota que... Mas quem peidou? O quê? Gente, a vaca me olhando. Mas deixa eu dar um zoom nessa vaca. Nossa, que igualzinho. Gente, olha essa vaca. Ela não gostou da Agatha, não? Ela tá olhando a Agatha. Cadê o boi? É o boi ali, menina. Boi, é o marido dela, da vaca? Gente, olha esse cavalo. Gente, olha que lindo. Ai, não acredito que eu vou ter que passar perto do cavalo. E se ele dá um pesado, ele não é igual nos meios? Ai, MG, eu tô com medo. Eu tô meio de vaca. Gente, nós vamos ter que passar aqui no meio dos cavalos. Aí, tanto de cavalo. Não, gente, para. Não briga com o cavalo, não. Porque senão ele não passa aqui. Ah, e se ele brigar com nós? E se ele dá um chute em nós? Vai, tio, que eu não vou te bater. Vai, tio. Ah, eu te chamando o cachorro de tio. Chamando o cachorro de tio. Gente. Peraí, espero tirar minha meia, gente. Alguém segura. Cavalo aqui. Peraí, gente. Alguém segura a bola pra mim? Daí a bola. Nós vai ter que passar aqui, ó, no meio desses cavalos. E se eu te falar que eu tô com medo, vocês não acreditam. Ai, eu tô tirando meu. Ah, eu não filmei o Keyce, quase caiu, gente. Ó, oh, gente, o Keyce vai passar. Ah, aquele lá é fiotinho. O que isso? Gente, olha que desastre. Eu vou ser pior. Meu Deus, cadê os cavalos? Por que você não veio pra onde que eu vim? Tem menos... Ah, gente, olha o tanto de coisa que eu tô. Meu Deus. Ui! Nossa, gente, ah não, para. Para aí. Não, meu pé tá destruído. Eu não acredito que passei nisso. Ah, Brasil, é nóis. Gente do céu, essa cachoeira é muito longe. Nós vamos ter que subir aquilo lá tudo. Uma hora depois. Estamos chegando na cachoeira. Gravamos os stories também. Peraí, dá pra ouvir, gente, o barulho da cachoeira, da água? Dá pra ouvir um fundo. A Agatha colocou uma meia no short. Gente, chegamos na cachoeira. Vai devagar. Ah, espera. Gente, ai, misericórdia. Gente, olha esse corre. Sei lá que marmota que é esse, é corre. Nossa, o desce. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu tenho medo de passar aqui. Eu tenho medo de passar aqui. Ah, não, é pior que isso. Pera aí. Gente do céu. Pera aí, não, pera aí, que eu sou segurando isso, é pior. Pera aí. Pode ir, vai. Ai, meu Deus. Gente. Mas aí depois é difícil pra pegar. É, mas você tá filmando em pé, não serve. Olha, nós temos que fazer vídeo pro TikTok, hein? Vai. Ai. Pode vir, vai. Ah, pronto, perdi o medo. Vou até de novo. Gente, aí como que passa aqui? Chegamos na cachoeira. Ai, Jesus. Gente, chegou. Olha que maravilha. Gente, olha essa cachoeira. Que sonho. De graça ainda. Brasil. Gente, olha que maravilha, Brasil. Nossa, agora mesmo cai aqui. Gente, a Agatha quer que eu vire o meme. Nossa.
jogou a bola lá? Você? Ah, doido! Gente, será que nós vamos ter coragem, gente, de fazer desafio aqui nessa cachoeira? Não sei. Então. Eu não vejo bem dentro. Peraí que nós vamos ver o que a gente vai fazer, gente. Já volto. Será que é isso, filho? Deixa isso molhar muito não, hein? Gente, olha pra vocês terem noção. Ah não, o que é isso? Lá que você é medroso. Devagar, é, cuidado. Vai, vem cá. Meu pé. Meu pé. Aí tem pedra. Ah, é Pedro. Ai, gente. Oh, cuidado que eu tô com a câmera. Ó, o gravador tá aqui. Ah, mesmo. Ó, o tritão, o homem sereio. Ó, aí o gás. Nossa, olha que lindo. Ó, tique-tique, molhando o pé, tique-tique. Nossa, cuidado que ela vai pra lá, já era. Ai, vai. Porque tá meio torto aqui. Assim. Não vou prestar primeiro socorro. Gente, agora a gente vai fazer a brincadeira do esconde-esconde dos Pop It. Tá, Agatha, eu e o Case. O Dest, gente, que tá filmando. Eu não sei se você está ouvindo bem por causa da cachoeira, mas eu vou falar aqui bem pertinho. O Dest que vai estar filmando vai esconder esse Pop It. E o primeiro que encontrar vai, achar, vai ganhar R$10. Então toma Dest, esconde o Pop It. É o Dest. Então, o Dest vai esconder o Pop It. Contando então, peraí gente, nós vamos virar pra lá. Vai, todo mundo vira pra lá. Gente, vamos ver cadê esse papete, eu quero ganhar R$10. Ai, misericórdia. Gente, onde será que ele pôs esse papete? Ah, tu sai de perto de mim, que isso, que isso, que é? Procurar. Pra ver, eu acho uma cobra, mas não acho papete. Aqui ele não vai estar, gente. Como que ele vai esconder aqui? Cadê esse Pop It? Ah, não acredito! Ah, não! Te dá uma bolada no céu. Ai, misericórdia! Gente! Olha quem que achou o Pop It, gente. Tem uma abeia aí. O que você tá sentindo que achou o Pop It? Se eu ganhar R$10.
Ganhei 10 reais agora. Agora eu vou comprar tudo de chocolate. Ele vai comprar tudo de chocolate. Gente, o vídeo foi esse. Gente, nós ia fazer vídeo, tipo, dentro da água. Só que, e o medo. Gente, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, se deixe seu like, se inscreva no canal. Que no próximo eu vou afogar os dois lá dentro. Mas porque eu tinha medo, gente. Foi a primeira vez que eu vi. Eu fiquei morrendo de medo. Um beijo e foi. Fala tchau. Tchau. Nossa, deve nem deixar eu falar tchau.